Tilápia, pai. Tilápia. Olha lá, pai, ó. Ferro. Pegou. Pai. Olha que lápis. Olha o forradão. Tem mais lá pra ferro. Ferra. Ferra, pode ferrar. Tá pego. Isso que dói a ferroada. Pega. Que é isso? Tilápia, enrola? Amém, se for tilapinha. Olha o tamanho do bicho. Cadê? Você tá aí doido, pega o jacá lá. Que é o jacá? O quê? Vai pra frente aí, pai, eu gastar ali, ó. Aí, ó, tô falando pra você que é tilapona. Aí, ela aí, ó. Seu tilapão aí. Ah, o moi. Ai, ai. Cara, vem na massinha, filho. Na massinha. Melhor que os ventos, pescaria. Pegador de mandi também. Pega mandi também, gente. Piau, mandi, só faltou tilápia. Ah, escapuliu. Ah, tá aqui. Ua! Não é tilápia, não. Mandi. Você quer mandi? Mandi. Vou tirar aqui. Ai, abraçou tudo. Ô, mandi bagunceiro, viu? Né? Olha aqui, que mandi bagunceiro. É, meu bagunceiro. Foi na massa também, você acredita? É. Dá um alicate aí, pai. Deixa eu tirar aqui. Bora. É, galera, deu uma paradinha na água aí. Deu uma paradinha. Agora pode ser. Agora já deu beirando umas 5 horas, 4 e meia mais ou menos. É a hora delas aparecer. Aí, ó. O tempo tá limpando. Vamos ver aqui, né? Perdi umas arrastadas boas aqui. Não sei se é tilápia. Mas. Oh, alguém dá um jeito desse cara. Cágado, ah, meu lord, meu cabelo ao vento. Ai, meu Deus, vamos pescar, tá? Paz. Olha aqui lá, moço. Olha o barradão aqui por cima do muro. Você tá doido? Vai sair até tá tudo buraco, gente. Nossa, que chuva que é essa ali? Gente do céu. Olha aqui lá. Por cima aqui, pia do morro. Olha do Senhora da badia, até a arma sai do corpo. Você tá doido, eu vou falar pra vocês. Mas que eu vou embora pra cima. Rapaz do céu, olha que chuva aquela ali. Ela empretejou tudo mesmo. Nossa. Você tá doido, né? Tempestade tá vindo, né, lá. Se prepara que vai cair um dilúvio. Susto, pai. Chegou? Ô. Eu vou falar pra vocês, só tô assistindo hoje de novo. Nada, velho. É o mandi? É o quen quen. É o mandizinho. Ei, menino. Isso que dói a ferroada. Misericórdia. Até o corpo sai da arma, o dedo cai no chão. Me dá o alicatão aí que eu vou sorteio agora. De agora. Agora? Você é pequenininho. Tchau, obrigado. Olha, pegou. Que é isso? Tilápia, enrola? Mande. Aí, ó. Tamo aí, pessoal, tá aí. Pai, gente, mudou dessa bolsa de plano. Vamos vazar. Vamos lá pro rancho. Você tá doido, olha isso aqui. Olha os passarinhos, olha lá, pai, como é que tá as andorinhas. Pode vazar. Vambora.
Rapaz, parece que foi alarme falso, foi não? Não, vai chover não. Ah, olha lá ela lá, fi. É, então, eu tô falando, ela vem por cima do morro aí, ó. Ela vem escondida aqui atrás. É, turminho, ó, embora, porque deu me livre. E tá aí, não vai nem pesca mais também não, ventaninho que vai dar. Vai nada. Vai cair uma graneta, cai. Aí é hora. A tola não, hein? É, turma, a chuva chegou, vamos subir. Aí, como tá ficando? O clima mudou. Bora, pai. Olha lá, olha lá. Olha ali, pai, que ela tá vindo. Aí. E aí, André, bora? Acho que sim. Vai não pegou peixe? Não. Acabou a alegria. Queria pescar. Então vamos subir rápido. Você acha que dá pra todo mundo? Acho que dá. Como não tem muito peixe hoje, né? Teve os piau, teve os mandi, mas não teve muita, uma tilápia pra fritar, né, amor? Agora aí vamos preparar a carne assada pra nós, pra ter aquela resenha, a mandioquinha. E melhor da pescaria aí, você vai aproveitar. Porque eu não vou arriscar ficar no tablado, porque essa ventania. Agora, não tá ventando? Olha os coqueiros lá em cima. É, aqui embaixo, né, que não tá. Aqui por causa das árvores. Aham. Uhum. Não tá, hein? E pra subir depois que é carro lá em cima, você tá doido. Aí. Mas enfim, vamos fazer o seguinte, vamos preparar uma coisa pra comer aqui. Agora é muita resenha, viu? Ali embora, hein? Dá pra saber. Aonde? Ali, ó. E ali, ó. Vê lá a minha cama lá, tá molhando. É? É, turma, vou falar pra você agora. Vem, viu? Ó. Depois ainda bem que nós veio pra cá, viu, pai? Porque eu vou falar pra você. Não ia virar nada agora com essa chuva. Tá ventando pra caramba lá embaixo. Tá pegando mandi até agora. Mandi tá mesmo. Amanhã nós vamos pegar uma tilápia, se Deus quiser. O mar que vem aqui gelado, não tá bom? Nossa, gelado. Agora vai. Vai aonde? Vai pescar, ué. Ó, comer carne na hora, turma. Bora fazer um churrasquinho, nós vamos jantar. E agora é cama, já escureceu. Amanhã é pescar tilápia, né, amor? É. Isso aí tira uns trem grandes, que eu falo pra você, tá difícil hoje, menino. Tá fácil. Bora? Não, vou pescar mais não. Vou mais não. Vai pegar os mandi, moço? Vou não. Mandi ferrou a gente doendo, viu? Oh, meu Deus. Vai passar aí já, ó. Não, vou passar agora não, ué. Vou esperar a grelha dar esquentada? Tem que esperar ela queimar depois, então, né? Já. Então eu vou tomar banho, então. Ah, você vai tomar banho primeiro? Não, é lógico. E aí, turma, vamos preparar hoje aqui uma costela e uma linguiça pimentada. Olha só. Que beleza. Tá com toque, pai? Deu toque aí, foi? Deu toque germinado. De lá, não. Rapaz, eu pego no linguiça e chego a rupiar, ó. Tanto nojo. Meu Deus do céu. Nossa, eu não mostro a costela aqui, não. Olha isso aqui, gente. Que costela. Tendentinha. Gente do céu, mas eu falava pra você, fazer vídeo pro meu pai sério, não tem jeito não, viu? Vocês acostumam. Pai, enquanto você vai preparando a carne assada aí, eu vou tomar banho. Ah, não acredito. Mas o pai toma, né, filho? Hoje é dia de tomar banho? É, oi. Hoje é início de semana, não é final, não. Turma, aí, vou tomar um banho ali agora ali, porque vocês sabem, né? Já sabe, eu tô brincando. Tomar banho ali. Tô voltando com vocês. Tomado. Ô, oh, glória, senhor. Vou alimentar a carne aqui, né? Ver se sai alguma coisa, né? Opa, meu banho foi rápido mesmo, hein? Deu tempo de. Um banho igual o seu, nunca vi. Olha. Isso aí, né? Espero que amanhã pegue uma tilápia, né, fi? Vamos ver, né? Gosto de tilápia? Ah, eu gosto, hein?
Eu gosto na panela. Bom demais da conta, você tá doido. Gente, falar pra vocês, amanhã eu quero ver se eu consigo pegar pelo menos umas duas. Porque hoje foi difícil. A pescaria foi difícil, chegamos tarde também. E amanhã muito vento, então atrapalhou bastante a pescaria. E pra quem pesca tilápia, sabe como é que a pescaria de tilápia é bem melindrosa. Linha estica só um pouquinho e tal, tem que ter todo esquema, sabe como é que é? Ventou, acabou. E amanhã vou sair daqui bem cedo, tipo 6 horas da manhã. E ver se eu consigo pegar... 6 horas da manhã é cedo? Ué, não é não? Você quer pescar de madrugada? 4! Oh, meu Deus. Isso aí, né, pai? Comer. Mandioquinha tá aqui, né? Ó. Eu não gosto. Comer daqui a pouco, descansar, né? Que amanhã é cedo. Não gosto, não. Turma, então é o seguinte. Vamos ficar aqui resenhando aqui com meu pai, com a Adriele, com o Theozinho. Vamos jantar aqui agora uma carninha assada. Tá bom? Amanhã, bem cedinho, já levantamos já com a pescaria. Vamos ver o que vai sair, né? Deus quiser, algumas tilápias. Ó, oh, olha aqui. Olha isso aqui. Ó. Desculpa aí a mão, amigos, mas vai na mão mesmo. Porque nós é selvagem. Bora pro bom dia, né? Bom... É, turma. Bom dia. Bom dia. Mas é boa madrugada, né? 5 horas da manhã. Falei que ia acordar e acordei. Vamos pescar. Fiz um cafezinho aqui antes de nós ir. Vai levar, né? Aí, ó. Fazer um cafezinho e descer pra pescaria. Meu pai tá levantando também já. E ver se hoje vai pegar uma tilápia, né? Não vai dar certo. Se pegar tilápia, pega mandi, pega piauzinho. Aí peixe não é pega. E bora fazer esse cafezinho aqui. Descer então, tá bom? Deixa eu descer bem cedinho, jogar trato. Pra ver se essas... A tilápia encosta, né? Ela tem que encostar na selva pra comer. Então vamos lá, começo de temporada, né, turma? Começo de temporada é mais difícil um pouquinho, mas pega. Então bora ter mais cafezinho aqui e bora descer lá. Bom dia, pai. Bom dia. Né? Tamo na neninha aqui, né? O neninho do papai agora. Papai agora tá velho, tem que tomar cálcio. Toma um colosquinho. Tá pra marca, não vai divulgar essa máquina. Não. Derruba a bebida e sara cachaceiro. Tô mandando noninho igual de manhã já. Nanoninho, aqui, ó. Nanoninho. Ó, te falar. Não tem cachaça minha não, gente. Bora. Molha a minhoca. Bora que eu tô esperando. Tô terminando de ferver o café pra não descer. Vou falar pra vocês, viu? Novo companheiro dele. No neném do papai. Danone. É. Danone. Vai ficar andando com os Danone pra cima e pra baixo agora. Falando. Né? Oh, meu Deus do céu. Turma, hoje tô com pressentimento que vou pegar 3 tilápia. Só pressentimento também. Meu Deus. Ai, ai. 7 horas, 6 horas agora. Então, velho. Você, rapaz, eu entendo o esquema. Mas você vai levar, tem que levar o trato, pedindo não? O que você acha? Eu vou levar aqui lá não. Se quiser levar, você vai. Ó, buscar. Papai vai descer aqui, papai tem que ir. Deixa eu falar, cara. Tá, tá descendo? Pois é, turma. Chegamos aqui no tablado. Bora já servir. Já mandei muito trato. Vamos pescar agora, né? Massinha, Marcos Mendes e Minhoca. As duas iscas hoje, tá bom? Massinha especial para tilápias, tá, amigos? É outra massa, não é aquela de piau, não. E bora aqui. Ó. Tem pita até bom. Vamos ver se a gente consegue pegar uns gigantes aqui, né, pai? É, ué. É, ué. Massinha. Não, vamos pescar. Começa de manhã, não, pelo amor de Deus.
Vai comer de manhã contando as piadas. Ah, mas você escutou a piada dos três pintinhos? Qual que é? Fala piu-piu. Piu-piu? É, o outro era mudo. Ah, meu Deus do céu. Ó. Que nânigo, velho. Que é um chorão. Exato. Ai, Brooklyn. Mandi, sabe? E ele aí, ó. Ô! Oh! Sabe como é que chama isso aqui? Moio ao safrão. Moio ao safrão, você vai fazer soltura, rapaz. Piracema, viu? Ah, tá. Eu vou soltar. Vai soltar aí que eu vou arrumar meus tanques. Eu tô pescando aqui, turma. Ó. Pera aí, pai. Rapaz, puta. Que pescador, rapaz. Tava falando mais que a vaca na horta hoje. Samandi. Cara, safrãozinho do meu pai. Rapaz, isso aqui não presta, não, rapaz. Isso aqui eu vou soltar, tá? Tá bom. Esperando. Tem coisa aqui, ó. Aí depois você solta, deixa eu pescar aqui, senão eu vou ficar só te esperando, mano. Nossa, deu. É, turma, o sol levantou. Ó. Pode esperar. Tô reclamando dos meus manguinhos sumir. Uia! Mano, diga, vê. Vou fazer de jeito aqui. De uma vez? Ah. Mandi mesmo. Certeza. Olha lá, pau, tá, mãe? É o chorão. Esse é o famoso chorão, mano, de prata. Esse aqui dói, ferroado, viu? Não, dói não. Deixa eu bater na palma dessa mão. Você tá doido. Esse aqui eu vou falar pra vocês, viu? Deixa eu botar pra cá. Ó, essas horas aqui, aquilo desse gato. É fora, olha ele aí. Vambora, bicho. Tilápia. Eu falei pra você que tinha tilápia aqui. Ô, glória, tilápia. Eu vi puxando. É tilápia, pai, tilápia. Olha lá, pai, ó. Tilápia, meu parceiro. Olha lá. Falei que elas estavam aqui, meu pai. Ah, moleque. Olha a tilápia e a brancona, turma. Falei, eu vi as bolinhas delas. Rapaz, ela chega. Segura aqui pra mim, pai, por favor. Não dá pra passar água aí, pai? Nossa, que eu perquei ela. É, tá. Já gravou. É, mostrei que tem, né? Falei que gastava aqui. E agora você vai ver. Agora você gastar aí. Só pra acompanhar. Credo. A primeira. Meu pai fica de cara. É a primeira das últimas. Nossa senhora. Eu sou apaixonado. Tu cantando pra cantar, não? Você fala. Eu te taco dentro d'água? Você taca dentro da água, eu morro afogado. Ajuda aqui, pai. Ajuda o quê? Mas eu falei pra você que a chapa tá aqui pertinho. Na massa, ó. Massa Marcos Mendes, ó, parceiro. Olha lá, e ela, ó. Segura aqui. Olha lá, ó. Tá puxando? Tá. Ah, não tá blando. Não, não, não. Mas tá aí, pai. É diferente a puxada. É isso aí, mano. Que hora que tu vai tirar isso aí? Só esticar a linha assim, ó. Agora sim eu posso falar bom dia, turma. Bom dia, com muita alegria. Ai, glória. O frito é garantido do almoço. Então, é, turma.
A primeirinha saiu do dia. Bom dia para todos. vou falar pra você, viu? Que bicho zoiudo. Ele é, não é? Senhor da Badia, você tem problema de visão, tem problema de fazer raspagem. Chega pra cá, pai. Olha aqui, arreta a câmera pra mim. Isso. Daí, até com problema de visão, tem que levar ela fazer raspagem nas vistas. Então, tá, mãe do zóio. Quer dizer que ela está aí, amigo. Se ela está aí, nós vamos pegar. Vamos pescar. Pegou? Não, tilápia? Tilápia? É. Aí, ó. Ela tá namorando aqui no dia de hoje. A tilápia gostou, então vamos ver se é tilápia. Hã? Ai, ai. CD! Aí, ó. Quando CD tá na área, a tilápia tá junto. Deixa eu falar isso pra você. Faça a altura, por favor. Eu chego a repunar quando eu faço a altura, gente. Senhora. Ai, ai. Sabe quem é que eu repuno? Aqui é o Leandro fritinho. Olha, pai. Aguentou não? Sentou do lado do neném? Não, deixa eu também. Neném de papai. Vai pegar um peixe? Não. Eu estou pensando em se acha um tatu ali. Se eu pego um tatu. Pergunta, hein? Zeca Pimenteiro, queria tanto pegar uma tilapa. Vamos ver se ela vai aprender a pescar tilapa hoje. Eu já dei umas aulas pela aqui hoje. Vamos ver se vai. Se vai conseguir pegar uma. Aí, o que é isso? O quê? Gente, estou vendo as bolinhas aqui, ó. Bem pertinho aqui onde estou jogando trato. E igual eu falo sempre, é bem importante vocês tratar só num lugar. Não chega no tablado aqui com ração de coelho. Não joga pra lá, não. Escolhe um lugarzinho, escolhe um cantinho, igual eu sempre peço de cá. Por quê? Porque eu gosto de deixar minhas varinhas deitadas assim, ó. Entendeu? Pra me enviar a linha esticando. Escolhe um lugar igual eu escolho isso aqui, ó. Joga só aqui, ó. Só assim, ó. Só aqui, ó. Só nesse lado aqui, ó. Por quê? Porque a tilápia ela vem comer nesse local. Se você jogar espalhada, a tilápia espalha. E ela já é difícil de pegar. Espalhada então, meu amigo. Eu vou falar pra você. E agora começou a temporada. Esse local que nós tá é muito bom de peixe. Já teve vezes eu vim cá e pegar 18 tilápia no dia. Então vamos pescar, né, amigo? Já falei, vamos ver se nós pegamos um peixinho. Vai, vai, ferra. Ferra, pode ferrar. Tá pego? Tá, ué. CD? Ou não? CD. CD, ó. Tô bom pegar CD, hein? Não, é porque a tilápia tá aí, moço. No meu dedo. Isso aqui no pezinho do tablado. Esse aqui não vai ter jeito de sortar ele. Por quê? Porque ele nada. Nossa senhora. Nossa. Eu vou falar pra você, perdi uma tilápia aqui agora. Nó. Eu vou morando aqui. Esse é CD. Não é nada. Tá CD não. É CD. Olha lá. Botou minhoca, filho. Olha, CD encostou mesmo. Olha o anzol, amigo. O anzol maior que esse, né? Minhoca, ó. O anzol maior que esse. Falando. Dá ferrão. Tique. Oh, vai, ferra, ferra. Ferra. Pegou. Você quer CD de novo? Rodou. Olha. Ó, tilápia. Tilapinha. Aí, ó. Falando pra você que eu pego também. Pegou também. Mas essa aí também, tadinha. Arrepia. Sortar ela. Ah, não, a panela. Vai fritar ela? Lógico. Vou fritar ela inteira. Isso é melhor que tem pra fritar inteira. Esse
Você embaba demais, né? Você te pegou, hein? Por que que peixe baba? Sei lá. Porque não sai cuspir. Oh, meu Deus, senhor. Turma, é o seguinte. Eu vou subir lá no rancho agora. Vou lá buscar mais ração. Vou buscar até um pouquinho de arroz pra jogar, pai. Aquele arroz ficou bom, mas eu tenho que jogar. E vou buscar uma cordinha que eu vou descer minha câmera no fundo do rio agora pra poder fazer uma imagem subaquática pra vocês. Pra gente ver a quantidade de peixe, como é que é o fundo aqui, porque eu tô preocupado também, que tá igual aquelas pedras ali, ó. Se for igual aquelas pedras, eu tenho que mudar de lugar aqui, de lugar do tablado. Eu vou subir lá então e já tô voltando com vocês, tá bom? Vou lá pra ver como é que a Adriana tá, falar bom dia pro Telzinho. Vamos lá comigo lá, você vai comigo também, então vamos lá. Bora. Subiu o morro. Morrinho. Subir, né, turma? Tirar, peraí. Aí, meu quadril. Já vem. Quer vir? Tá tomando banho? Se vai pro aí, ó. Nós vamos almoço peixe frito. Uhum. Tá bom? Uhum. Biscoito. Vou levar meu pai esquisar. E tava assim, meu Deus, tô numa fome, senhor. Tem pão? Hum? Tem pão. Ela acho que dá pra comer, ó. Tô voltando, vai descer lá, vai? Uhum, agora não. Tô indo, vou descer com o carro. Porque, ó, se chegar lá, você fica dentro dele. Tá, dá só uma mãozinha pra ele. Descobri que é, Théo? Não. Não? Não. Ligado. Vambora. Voltei, turma. Voltei de novo. Vamos descer. Eu podia ter descido o carro aqui, né, ó.
Ah. CD, ó. Cheguei na tilápia. Pois é, quando ela desceu a câmera lá embaixo, tá? Mas não deu pra ver muita coisa, não. A água tá bem turva. Aí, ó. Vamos continuar a pescaria. Cortar uma gueira pra me levar, viu? Corta. Nós ir não furando velho. Nossa! Que foi isso? Nossa! Que foi isso? Que foi isso, pai? Lá na frente. Que foi isso? Você viu isso? Caraca, velho. Ai, meu pai, eu busquei no estômago. Nossa senhora. Foi na massa, ó. Lá na frente, tilapão, viu? Na massa. Nossa. Cara, ele perdeu o mudinete, rapaz. Lá naquele lugar que você falou pra tacar. Rapaz, era um peixe bruto, viu, filho? Não sei o que era, não.